Olá, crianças! Vamos continuar o nosso estudo da letrinha V? Hoje é dia de conhecer o som da letrinha V. Escute com muita atenção. Essa é a letrinha V, já conhecemos a sua escrita e agora vamos ouvir o som dessa letrinha. Escute com atenção. Vamos ouvir mais uma vez? Esse som se parece com o barulho de um avião. Agora eu quero ver você repetindo comigo o som da letrinha V. Mais uma vez. Parabéns, você conseguiu! Vamos ouvir algumas palavrinhas com esse som? Escute bem o som inicial. Vaca, vovó, vulcão, vaso, vacina. Treine bastante esse sonzinho aí na sua casa. Combinado? Nos vemos na próxima aula.